E aí galera, beleza? Vou falando com vocês aqui o novo GTA 6 aí que vai, não sei que dia, não sei que ano vai sair. Mas eu trouxe aqui, vindo aqui o trailer do vídeo que o cara mandou aqui pra mim aqui. E como é esse GTA 6, como vai ser aqui o GTA 6. Ou Marcas Forte, lançado, ou Rockstar, lançado esse GTA, que a gente tá indo lá depois de 2021, rapaz. Lança áudio, que você tá escutando nesse vídeo. Lança áudio desse jogo, esse jogo vai ser hoje mesmo. Vocês querem ganhar recompensa, quer ganhar, esquece o GTA V. Bota áudio do GTA 6, porque todo mundo já tá enjoado do GTA V. Eu mesmo já tô enjoado, porque eu já zerei GTA V 4 vezes, galera. Então, vai ser aí Las Vegas, Nova York, vai ser a metade dos Estados Unidos, todos, velho. Então, bandos com esse aqui, vai ter um parte também do Brasil. Não sei, vai ter um parte do Brasil, mas esse vídeo já tá mostrando que vai ter um parte do Brasil. Esse aí é o GTA 6, com melhores gráficos, maior qualidade, maior sistema de jogo. O jogo vai estar muito top para jogar aí apenas semanas. Então, vocês que querem ver esse GTA, pensa também do Rockstar Games. Pensa também do o Rockstar Game para ele parar, porque o Play 5 já lançou e o Xbox One EX já lançou aí. Então, tem que lançar esse GTA 6, cara. Esse GTA 6, o melhor é o GTA 5, sim, mas lançar o do 2022, 2021, logo lançar GTA 6, porque pô, mano, a gente vai esperar mais de 5 anos, mais de 1000 anos aí, ó, passando parte do Rio de Janeiro aqui no Brasil, interior daqui do Brasil. Então, esse jogo vai ser muito top, velho. Esse jogo vai ser os melhores jogos do mundo. Desde 2015, velho. Desde 2015, galera. Tá mostrando esse GTA 6. Tá mostrando esse GTA 6. Pô, velho. Eu vou falar sincero pra vocês, galera. Esse GTA 6 vai ser os melhores jogos. Que o Rockstar vai ganhar muitos bilhões. Na minha compra de visão, ele vai ganhar muitos bilhões. E ele esqueceu o GTA.